Bom dia, minhas coisas lindas. Olha quem está ali, que acabou de acordar. Dá oi, filho. O tamanho das coxas. Dando tchau. Tchau. Gente, estou aqui com ele, tô morrendo de alergia, vocês não têm noção, não sei o que me atacou de alergia. Aí eu estou aqui com ele, puxando meu braço. Ele tá morrendo de sono, só que ele luta contra o sono até o último instante. Tem alguém querendo fazer cocô, hein? Tem alguém querendo fazer o cocô além do sono. Fala com elas que papai foi na rua resolver uns negócios que você tá esperando. Hã? Eu que lute, viu? Eu que lute. Tô ficando sem cabelo já, de tanto que ele puxa. Tá chegando. Coisas lindas. Ontem o Bê fez 6 meses e começamos a introdução alimentar dele. Então eu fiz aqui as papinhas, né? Fiz batatinha amassada, abóbora moranga amassada, a carne, patinho moído amassado e o brócolis amassado. Eu dei pra ele e armazenei. Eu vou armazenar nesses potinhos aqui que eu mostrei pra vocês nesse vídeo que eu vou deixar aqui nos caixas. Que é lá da Bebê Best Bem, da Kiko. São potinhos térmicos, então eu armazenei. E vou deixar aqui por no máximo 3 dias. Daí eu vou fazer as papinhas dele de 3 em 3 dias e vou armazenar na geladeira. Eu vou deixar uns videozinhos aqui pra vocês de ontem, dele comendo as papinhas, tudo pela primeira vez. A moranga primeiro, amor. Mais pastosa. É só um pouquinho, amor, menos que isso. Que isso, galera? Abóbora moranga, meu amor. Aproveita que tá mastigando assim. Hã? O quê? Aproveita que quando ele tá mastigando, pra você tentar colocar mais, entendeu? Mas... que delícia, Bernardo! Corta desse lado assim, tá? Tá. Ai, delícia! Você quer ser colejada? Me dá mais, mãe. Quer mais, meu amor? Eu quero, eu quero. Ai, nossa, Bernardo! Gostou da moranga? Coloca na pontinha da colher. Aí. Ai, meu Deus do céu, que delícia! Agora coloca desse lado aqui na boquinha dele. Quer pegar? Ai, que delícia, mamãe. Eu adorei molanga.
Tá gostoso? Ai, meu Deus, eu não aguento. Ah, não, amor, que benção. Nossa Senhora. É de prima, eu falei que ia arrancar é tudo, show. Meu negócio é comer. Como que aquele menininho fala? A boca foi feita pra comer. A boca foi feita pra comer. É, Bê? Gente, tá batendo um pratão. Nossa Senhora, a aceitação dele foi muito boa. Eu não imaginava. Sério, eu pensei que ele ia fazer vômito, que ele ia recusar. Tá batendo um pratão, puxou papai e mamãe, gosta de comer. Tava ansioso, galera, tava ansioso. Gracinha, gente. A gente deu primeiro moranga e carninha. A gente tá dando patinho. Olha, gente! Ele olhando a Lalinha. O chão todo sujo. Olha o que ele acabou de fazer. Quer dizer que o almoço tava bom, né, Bê? Agora, batatinha e brócolis. Vamos ver se vai ter a mesma aceitação. Ah. Vamos, abre a boconha. Vixe, Maria vai gostar de tudo, será, amor? Acho que vai, hein, amor? Mais um pouquinho da batata. É uma folha, meu amor. Papai. Gostou da batata também? E o brócoli, o brócoli? Vamos ver o brócoli. Gente, você não vai fazer careta não, que nem os bebês convencionais? Bernardo. Não é língua não, ele joga a língua pra fora. É. Não, cara. E os cachorros ao redor. Caiu tudo na parede aqui. Que bagunça. Assim que é bom. Você vai gostar do brócolis. Vai, mastiga pra você sentir o gosto. Isso, passa a linguinha. Isso é, aí, bom, isso, é bom, é bom. É, dá tem pra, que vai. Dá pra fazer. Vocês viram, gente, que gracinha. A aceitação dele foi super boa. O menino é bom de garfo. Graças a Deus. Vamos ver, né, se vai continuar assim ou não. É, a única parte difícil, gente, é que ele começou com muitas cólicas. O B já tem uma predisposição, né, de ter cólica. Ele tem desde quando ele nasceu. Então, alguma coisa que eu dei ele deu mais cólica ainda. Então, eu mandei mensagem pro pediatra e ele falou pra cortar a batata, pra ver se melhora, porque a batata é muito pesada e tal. Então, eu dei ele aquele cardápio de batata, moranga, carne e brócolis, né? Eu dei aquele cardápio 3 dias e hoje eu vou fazer pra ele moranga, inhame, e a carne com couve. E vamos ver como que vai ser a aceitação dele, se ele vai gostar do mesmo jeito. E principalmente se as cólicas vai diminuir, né? Então vamos ver. Eu vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer. Ó, vou começar a cozinhar. O que que eu faço? Eu cozinho os legumes bem, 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 até quase desmanchar e depois amasso. Os legumes, normalmente, eu não tô temperando. Eu tô temperando somente a carne, tá? E eu vou mostrar pra vocês como que eu tô temperando. Os legumes, eu optei por dar sem tempero pra ele ver mesmo, pra ele sentir o gosto real do alimento, sabe? Aí... primeiro eu vou cozinhar o inhame. O inhame, gente, eu nunca comi, tá? Eu devo ter comido quando eu era da idadezinha dele. Mas agora, depois de adulta, eu não sei qual que é o gosto. Só que o pediatra disse que é muito bom e normalmente os bebês gostam de inhame, né? Que é o cará. Por isso que eu tô fazendo. Aí eu tô descascando aqui agora. Vou colocar pra cozinhar, vai ser a primeira coisa que eu vou fazer.
Cozinhou, amassou, colocou nos potinhos, porque eu tô armazenando na geladeira por no máximo 3 dias. Tô fazendo assim em um período de experiência pra ver. Mas por enquanto tá dando certo. Ai, só não corta a mão, né, Estela? Ó, eu coloquei somente um pra cozinhar, porque ele come bem pouquinho. E como eu guardo por no máximo 3 dias, senão se eu fazer mais vai perder, tá? Então eu tô fazendo somente um. Porque a batata eu fiz 2 e perdi um tanto. Então vou fazer somente um. Já coloquei a abóbora pra fazer. Agora estou aqui. O Yami já cozinhou. Tô com um negócio na boca. O Yami já cozinhou. Aí agora eu vou amassar ele bem amassado. Ixi, essa parte aqui tá dura. Aí, ó. É bem difícil de cozinhar esse negócio. Mas aí eu vou amassar bem ele. E armazenar. Ó, tá vendo? Bem amassadinho, armazenado. Aí é só fechar, colocar na geladeira. Daí quando eu vou dar ele, eu coloco no pratinho e esquento... Eita, quase quebrei o negócio. E esquento a banho-maria. Não tô colocando micro-ondas porque, sei lá... Meio assim de colocar no micro-ondas, aí eu tô esquentando em banho-maria. Mas esse aqui já tá quentinho, né? Então pra hoje não precisa esquentar. Ó, enquanto a abóbora fica pronta, eu vou fazer a carninha dele. Patinho moído, como eu falei pra vocês, né? Que o médico indicou ser carnes magras, então eu comprei o patinho moído. Temperei com só um tiquinho de alho e cebolinha, só isso. Agora, não vou usar óleo nem nada, só vou grelhar um pouco aqui na panela essa carne e depois eu vou jogar bastante água com a couve, com os pedacinhos de couve, para cozinhar bem tanto a couve quanto a carne. Ó, coisas lindas, cozinhou. E seguinte, vou bater no liquidificador essa misturinha aqui. Por quê? Porque ele é muito novinho ainda, eu tenho medo de engasgar só amassando, porque ainda fica os pedaços só amassando a carne e o verde, né? E a folha. Então, pelo menos nessa primeira semana, nesses primeiros dias, eu tô batendo a carne no liquidificador pra ficar bem pastosa. Eu sei que não é recomendado, que perde parte dos nutrientes, mas é só esses primeiros dias, tá? Depois eu vou começar dando ele só amassado mesmo. Aí eu coloco com um pouquinho de água, que ferveu, né? Pra ficar uma pasta mesmo. Ai, meu Deus! Esse aí é a moranga. Vamos ver se ele gosta do... Moranga ele adora. Uai! Fez calha feia por quê? Que delícia! Esse pastoso aqui. Vê o Yami. Não? Você tá prestando atenção na câmera? Ô mãe, aqui, não quer ser filmado não, viu? Falando da comida era sagrada. É. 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 Oh! Tá ligado? E aí? Gostou, Bê? Mais ou menos? Gostou do Yami, amor? Oh! Gostou demais! Que delícia! Que delícia! E a carninha com a couve? Gostou também? Você gosta de tudo? De tudo, amor! Esse menino é bom de garfo. Come tudo. Puxou papai e mamãe, né? Porque papai e mamãe gostam de comer também. Deixa eu desligar a televisão, né? Porque senão dispersa ele. Olha, gente, comeu quase tudo. Comeu a moranga toda e sobrou um pouquinho de carninha e um pouquinho do inhame.
Agora já tá reclamando que quer sair daí, tá tomando água. Ai, meu Deus, que menino comilão, gente. Pós-almoço. Desmaiou. Gente, eu sei que vocês vão perguntar, né, como que tá sendo as mamadas agora na introdução, né? Estou mantendo a livre demanda, porque o peito acalma muito ele, gente. E assim, ele necessita de peito pra tudo. Pra acalmar da cólica, pra dormir. Então, eu continuo, né, a livre demanda. Só que o recomendado pelo pediatra foi 3 vezes no dia. Então, eu pretendo diminuir pra 3 vezes ao dia no decorrer das semanas, tá bom? Agora deve ser umas 2:30 da tarde. Estou dando um pouquinho de chá de funcho pra ele, porque ele tá com muitas cólicas. Aí vamos ver se alivia. Aí eu vou dar um pouquinho aqui e depois eu vou dar um mamão. Né, Bê? Toma um pouquinho, meu amor. Aqui, ó. Aí. Gostoso? Você coloca tudo pra dentro, né? Tudo que te dá, você coloca pra dentro, né? Aqui, neném, ó. Ele tá de olho no Gui comendo. Que o Gui tá comendo aqui. Olha lá. Comendo uma torta. E ele tá doido pra comer. E eu tô aqui com uma mãozinha dele. Aqui, ó. Que delícia, ó. Não quer mamão, quer a torta do papai. Quer a sua torta, amor. Aqui, ó. A mãozinha que você gosta. Que delícia. Aqui, neném. Pega um pouquinho de mamão pra você sentir a textura. Nossa, que legal. Que delícia. E aí, se interessou pelo mamãozinho? Viu? É bem melhor que a torta do papai, bem mais saudável. A cara dele pra câmera. Não, a mesa não é de comer. Hora da janta, são 5:30. Eu dou ele janta mais cedo, porque ele dorme muito cedo também. 6 horas começa a rotina da noite. A mesma coisa do almoço. A carne com a couve, moranga e inhame. Eu adoro, galera. Nossa senhora. Tá gostoso, meu amor. Aí, ó, ele está dando o restinho do chá de funcho, que ajudou ele, fez um cocôzão agora de tarde. Aí, o chá de funcho tem muita água, né? Daí, a gente está dando ele com a comidinha. Né, neném? E antes de dormir, depois do banhozinho, tem um pouquinho de TT ainda, pra arrematar. Então é isso, minhas coisas lindas, essas imagens aí, é no outro dia de manhã, a gente deu banana pra ele, foi a primeira vez que ele comeu banana, também amou, fez um pouquinho de vômito no começo, foi a primeira coisa assim que ele fez vômito e estranhou, mas depois comeu, que foi uma beleza, ele come de tudo. Mais uma prova, né, que cada bebê é um bebê. Então, se você, né, vai iniciar a introdução alimentar, não se apavore, mamãe, porque às vezes não vai ser esse bicho de 7 cabeças que todo mundo fala que é, como no caso do Bernardo, que tá sendo super tranquilo até agora. Pode mudar? Pode mudar, mas por enquanto tá sendo totalmente diferente do que eu pensei que seria. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, não se esqueça do likezinho, que isso é muito importante, inscrever no canal se você não é inscrita, e de compartilhar com aquela sua amiga gravidinha, mamãe, que vai começar a introdução alimentar, pra gente crescer ainda mais aqui no canal, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.